senhores passageiros, decolagem autorizada. Aqui quem fala é seu comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Hobby. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim. Hoje é 11 de junho de 2022. Essa pista aqui da direita, ó, está em pista simples de mão dupla. Estou aqui na rodovia BR-381 em Antônio Dias, lote 3.1. Quero tentar chegar ali e ver se eu mostro um pouquinho. Ali na frente está o posto veraneio. Não vai dar não. Olha lá. O posto veraneio está ali. Ó. O posto veraneio está logo ali. Vendo ali? Ó. Ali ó. Aqui é problema. Que tem ali, ó, que estufou a pista também, ó, tá do mesmo jeito, tá? Vamos voltar aqui que eu tô perdendo o sinal aqui, ó. Vamos voltar aqui, ó. Tô indo sentido, virando aqui, sentido Vale do Aço. Tá vendo aí, ó? Pista da direita aí não está sendo usada. Passar mais baixo aqui, que aqui tem uns fios aqui. Quero mostrar ali uma atualização pouquíssima, tá? Aí, ó, agora há pouco tinha uma carreta cortando aqui, quase que acontece um acidente nessa, onde passou essa azul aí, igual o carrinho passou ali, ó, a carreta tava cortando desse jeito aí, ó. Vou passar mais baixo aqui, que tem um fio. Tá bem alto. Aqui teve uma atualização pequena. Eles tiraram um pouco da terra aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A direita, tá vendo? O barrão caiu todo em cima da pista da direita. Senhores aí, sentido Belo Horizonte. Aí, ó. A pista da direita tá toda debaixo do barranco aí, ó. Tá vendo? Tá todo. Pista da direita. Aí eles tiraram um pouco de terra aqui, ó, da pista da esquerda aqui, que é essa pista, esse caminhão aí sentido Belo Horizonte, e a pista da direita sentido Vale do Aço. Porque tava passando, você lembra? Passava lá em cima, lá na pista antiga. Aí fizeram aqui, ó, mas aqui, na hora que chega aqui, já tem um gargalo aqui que tem que parar, tem que virar pra direita. Olha só que situação, ó. Olha só, cara. Complicado, né? Eu acho que eles tinham que tirar essa terra toda aqui, ó, né? Tirar essa terra aqui, pô. Vamos tirar esse trem aqui, ó. Né? Tá esperando a empresa? A empresa que fez o serviço? Vê se ela... Aí, ó. Olha só. É muita terra, né? Muita terra. Que tem que tirar aí, ó. Vamos pra frente ali um pouquinho. Quero mostrar mais à frente aqui, ó. Aí, ó. Olha o gargalo aqui, ó. Aqui é o gargalo, ó. Ali na frente. Também caiu, só que ali não está passando. Não tá passando o carro, né? Ali, ó. Aquela parte ali, ó. A esquerda ali tá barragem severo. Lá embaixo, viaduto. Severo, ponte Severo 1. Aí, ó. Tá liberando aquela ponte lá, o viaduto. Tá com cara que eles vão liberar isso aqui. É minha impressão, tá? Não sei. Andaram fazendo aqui uma parte de concreto aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Essa parte de aqui, ó. Aqui embaixo aqui, ó, zero, ó. Então daqui pra lá a pista aqui, ó, tá top, né? Agora tem esse outro problema aqui, ó. Problemão, né? Esse é um problemão. Esse é problema pra mais de meses. Veio falar que vão contratar a empresa pra tirar isso aí, ó. Tirar isso aqui do lado de lá. Vamos aguardar, né? O DENIT, pelo visto, não tá dando conta. Tanta coisa que caiu. Tanta coisa que caiu, né? E aqui tá o gargalo, ó.
Vai que liberar a ponte Severo, um viaduto Severo lá, ó. Aí pode melhorar esse aqui, ó. Tirar uma parte aí, já vai passar direto aqui, ó. E aqui é um gargalo, tá vendo a carreta ali, ó? Gargalo aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Isso aí, só atualizando isso aqui que eles tiraram um pouco da terra aqui. Parece que vai tirar mais, tá? Vamos aguardar aí. Ó o Onze da Gontijo aí, como é que tá fazendo, ó. Ele tá pegando a pista do concreto lá de lá, ó. Gostou do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Abraço!